Estamos aqui na Avenida Pancrácio Rocha, na Cruzeta do Maracanã, como é conhecida aqui em Santana do Ipanema. Desse lado, a Avenida Pancrácio Rocha, que é a 316, a BR Federal. Ali, a Rua Santa Sofia. Do lado de cá, a Pedro Brandão. Depois de quase 2 anos parado, o semáforo volta a funcionar. Foi uma luta muito grande nossa e de toda a comunidade, da imprensa aqui local. E finalmente, com o apoio do deputado Maurício Quintela, do superintendente do DENIT, atendeu o nosso apelo e o resultado está aí. O semáforo que causou muitos acidentes. Esperamos que agora os motoristas também não pratiquem imprudência. Evite acidentes, respeitando aquelas pessoas que estão aqui atravessando pela linha também. Haja, inclusive, a partir de agora, mais cuidado de toda a comunidade. Semáforo volta a funcionar, agora depende de mim, depende de você, depende de todos nós. O cuidado, o motorista e o pedestre, para que a gente possa evitar acidentes graves que aconteceram aqui no passado. Então está aí, semáforo do Maracanã, depois de 2 anos, uma região altamente perigosa aqui no bairro da Camuxinga, volta a funcionar para a alegria da comunidade.